olha um limite que vai ser cortado no TV. Então, mais ou menos entre essas duas linhas, imagina que talvez não vai valer, dependendo da TV. Ali é mais uma margem de segurança. Às vezes o cinema trabalha com essa margem, o microfonista. Às vezes o microfonista invade e tem gente que não liga. Passou de branco aí já tem fã. Aqui ó, tem um óleo. Que legal esse óleo. Madeira também.